Bom, eu não sou nenhuma Natália Arcuri, não estamos no canal Me Poupe, mas hoje eu vim contar para vocês como que foi para juntar dinheiro pro casamento aqui em casa comigo e com o Felipe, dar algumas diquinhas para vocês conseguirem realizar esse desejo também. Tudo bom com vocês? Bom, o vídeo sobre organização do home office foi muito bacana e, no geral, eu curto muito estratégias de organização. Eu não sou a pessoa mais organizada no mundo, gente. Eu tenho um monte de defeitos com relação à organização, tenho muito que aprender ainda, principalmente em organização com coisas materiais. Mas com o meu trabalho e com a parte financeira, eu me considero uma pessoa bem organizada, eu consigo montar estratégias para não ficar no vermelho, para não ficar enlouquecida também. Tá? Então, se você não assistiu esse vídeo de organização do home office, tem aqui no canal, tá? Esse videozinho com várias dicas. E aqui eu quero dar para vocês algumas dicas para quem tá querendo casar, para quem tá aí tentando juntar dinheiro para casar. Eu vou dar as dicas que eu pude aproveitar para mim durante o período em que eu juntei dinheiro para casar com o Felipe, né? Que a gente, é importante falar isso, gente. Precisa ser o um esforço dos dois, tá? Principalmente na parte financeira. Precisam ser os dois ali marcando ponto com o dinheirinho e não uma pessoa só. Claro, né? Que se um ganha mais do que o outro tem mais contas fixas do que o outro e pode contribuir com mais, é um sonho dos dois. Beleza, um dá mais do que o outro, vocês entram num acordo, mas é muito importante que ambos tenham esse compromisso para o casamento. Aqui, gente, na nossa listinha, né, de dicas, eu não vou entrar no mérito de casa própria. Eu acho que casa própria é um papo para outro vídeo. Eu acho que precisam de outras estratégias para você juntar dinheiro para comprar uma casa, ainda mais na situação atual econômica do país. Os imóveis estão caríssimos. Então aqui a gente vai falar um pouquinho sobre festa, sobre cartório, sobre mobília, tá? Como você montar o seu apartamento e como fazer tudo isso de forma inteligente. Vamos focar aqui mais na minha realidade, né? No que aconteceu comigo, porque o Felipe já tinha o apartamento. Então isso facilitou demais a nossa vida. Mas a primeira dica que eu tenho para dar para vocês é fazer um checklist do preço com o preço médio de cada coisa que você vai precisar para se casar, tá? É tudo, gente. Monta uma planilha no Excel, no Word, no papel, independente. E aí você vai montar por categoria. Cartório. O que que você vai gastar de cartório? Festa. O que que você vai precisar para sua festa? Se você for fazer festa. Eu, por exemplo, não fiz festa. Eu fiz uma cerimônia bem pequenininha para 50 pessoas em uma igreja que o meu tio conseguiu para mim. Então eu gastei quase zero de coisas. A festa, ela acaba encarecendo. Se você faz parte de alguma igreja, conversa com os seus líderes, porque geralmente eles conseguem fazer um mutirão e sai muito mais barato do que você contratar toda a pompa de uma festa, tá? Se você não tiver grana para fazer como eu não tinha, mas se você tiver essa grana, já coloca aí no seu checklist tudo que você vai precisar. Eu não posso fazer o checklist de casa para vocês, gente, né? Tem de casamento, porque é para cada pessoa uma pessoa e eu não fiz festa de casamento. Então, tentem achar aí no Google checklists de festa de casamento para dar uma orientada. Então, o cartório, pesquisa tudo que você vai precisar para o cartório, todos os documentos, todas as xerox, autenticações, tudo que você vai precisar. Isso você vai conseguir indo lá no cartório para ver os preços. Festa, faça o seu checklist de tudo que você precisa para sua festa e o preço de cada coisa do lado, tá? Não esqueçam de colocar os preços. A mobília, né? Tudo que você vai precisar para o seu apartamento. Todos os móveis que você vai precisar para o seu apartamento. Se você, ou casa, né? Se você vai se mudar, não tem dinheiro para mobiliar tudo agora, existem alguns itens básicos que são fundamentais para você ter, tipo cama, geladeira, fogão, e eu considero máquina de lavar roupa hoje em dia fundamental, gente, porque a gente trabalha, quem trabalha fora sabe o quanto é difícil arrumar tempo para lavar roupa na mão. Então, se você tiver condições de botar uma máquina de lavar nesses itens fundamentais, perfeito. Mas cama,
Fogão, geladeira são fundamentais. Você vai precisar para você poder comer, para você poder armazenar a sua comida e também para você chegar em casa e ter um lugar confortável para você dormir para o dia seguinte. Existem outras coisas que vão ser importantes, como panelas, talheres, toalhas de banho, esses itens, né, que não são móveis nem eletros, mas que são acessórios que vão te ajudar no dia a dia e que vai ser fundamental para você se manter, né? Você não dá para você comer com a mão, então você vai precisar de um talher, tomar banho, o que você vai precisar? Vai precisar de uma toalha. Enfim, essas coisas que vão te ajudar a se organizar e com o tempo que tem um valor um pouco menor. Então faça uma lista de tudo: móveis, eletrônicos, eletrodomésticos e todos os acessórios que você vai precisar. Coloque na sua checklist também a sua compra, a sua primeira compra de mês, a primeira compra de mercado, porque ela costuma ser muito, muito, muito grande, porque você não vai ter nada. Então coloque nessa checklist a sua primeira compra de mercado. E como eu disse pra vocês, do lado dos itens, vocês colocam aí o valor de cada coisa que você vai precisar, tá? Então, no final, você vai somar tudo e ver qual é o valor montante disso daí, né? O valor total disso daí. A minha segunda dica, antes de ir para a terceira, que complementa a primeira, ela é bem rapidinha, por isso que eu botei ela aqui no meio e ela tem ligação com a primeira, que é o cartório. Dependendo da sua renda fixa mensal, você consegue isenção das taxas do cartório, tá? Então, procure saber no seu cartório como que faz para você pedir isenção dessas taxas e aí você já vai cortar um super custo. Eu paguei pelo menos uns R$1.200 de cartório, tá, gente? A próxima dica aqui que ajudou muito a gente foi criar uma conta poupança conjunta, tá? A gente criou uma conta poupança conjunta e a gente se organizou da seguinte forma. Funcionou bem assim pra gente, tá? A gente pegou um montante, o valor total, o valor cheio que a gente ia precisar. Por exemplo, R$50.000 é o que a gente precisa. Foi um exemplo, chutei, não foi isso tudo, tá, gente? Foi bem menos. Mas tô chutando. R$50.000 é o valor que a gente precisa pra tudo. Em cima desse valor, você vai calcular quanto de tempo vocês precisam para juntar esse dinheiro baseado no dinheiro que vocês podem guardar por mês. Se por mês você pode guardar R$500 e o seu namorado pode ganhar R$500, por mês vocês vão juntar R$1.000. Então serão 50 meses até que vocês consigam juntar os R$50.000. Entenderam como funciona? É mais ou menos assim, tá? Então é baseado nesse valor total que vocês fecharam, vocês vão fazer essas parcelas para colocar na poupança por mês. É importante que vocês coloquem isso como regra, tá, gente? Abram a poupança porque a poupança não tem taxa, não tem tarifa. Então não vai comer dinheiro ao longo do tempo. Uma outra dica que não tinha na minha época, mas que agora vocês já têm, são as contas digitais, tipo a Nuconta da Nubank. Ao invés de você abrir uma poupança, você usa a Nuconta, que é da Nubank, tá? Se você tem um cartão da Nubank, procura saber como que você faz para abrir a Nuconta. Ela rende mais do que uma poupança normal. Ela rende um pouquinho a mais que uma poupança normal, tá? E esse dinheiro fica lá guardadinho. É mais difícil, inclusive, de você gastar. Então, você já deixa ele ali rendendo. Deixa ele guardadinho, rendendo. Ele vai render mais do que se você abrir uma poupança na Caixa ou no Itaú, por exemplo. Outra dica que foi muito importante pra gente é ser realista com relação ao valor que você tem pra fazer as coisas, né? O tempo que você vai gastar para tudo isso, tanto de tempo que você vai gastar para casar, o quanto que você quer gastar para casar e o valor que você ganha por mês do seu salário. Por quê, gente? Às vezes a gente tá numa situação complicada em casa, então não adianta a gente querer aquele casamento cheio de pompa, cheio de coisa e tal, se a gente quer sair de casa no final do ano. Não vai dar tempo de juntar. Em um ano eu quero sair de casa. Se você ganha R$1.500, vai ser muito difícil que você faça tudo
tudo perfeitamente, se você ganha pouco, do jeitinho que você quer em um ano, tá? A não ser que você ganhasse mais. Então, seja muito realista com relação à sua situação financeira, o que você pode ou não fazer. Não fique triste de abrir mão de coisas que você não pode fazer naquele momento. A não ser que você tenha todo o tempo do mundo, a não ser que você não esteja com pressa de fazer nada, aí ótimo, vai no seu tempo, no tempo que você tem. Agora, quem tem pressa e pouco dinheiro, infelizmente, tem que abrir mão de algumas coisas, a não ser que você não, que você queira fazer uma dívida, né? Pegar um empréstimo, aí fica a seu critério. Eu não faria, porque eu acho horrível, aconteceu comigo, então eu não indico pra ninguém casar já com dívidas. Eu casei com 2 empréstimos e foi horrível. Até acabar aqueles empréstimos, eu fiquei com aquela tormenta na minha cabeça. Então, eu não indico pra ninguém fazer dessa forma. Então, seja realista. Se você mora com seus pais, você provavelmente vai conseguir juntar mais dinheiro. Se você e o seu namorado moram com os pais, vocês vão conseguir juntar mais dinheiro. Mesmo que você ajude em casa com alguma coisa, vai sobrar mais se vocês também abrirem mão de certas coisas, né? De certos luxos. Então, no dia a dia, você abre mão em detrimento desse sonho. Então, você vai conseguir juntar um pouco mais de grana. Agora, se você já mora sozinha ou mora com o seu namorado, aí a coisa é mais complicada porque tem as contas fixas do mês. Então, aquele negócio de novo. Vamos ser realistas, vamos abrir mão de algumas coisas, vamos diminuir nossos custos para conseguir juntar dinheiro. Gente, não tem fórmula mágica, não tem um lugar que você vai fazer, plantar o dinheiro e o dinheiro vai nascer. Tá? Então você precisa ter noção da sua realidade, acima de tudo. Sonhar é muito, muito bom. Às vezes a gente não consegue alcançar determinadas coisas, como eu falei pra vocês, no tempo que a gente gostaria. Se você tem tempo, ótimo. A próxima dica é sobre disciplina, gente. Eu sei que não é muito da cultura do brasileiro essa coisa de juntar dinheiro, de guardar dinheiro. E a gente acaba metendo pau mesmo, sabe? E pra você que tá juntando dinheiro pra casar, vai ser muito importante que você não mexa no seu dinheiro e que você tenha aquilo ali como uma dívida, um compromisso. Eu preciso depositar valor X todo mês, tanto você quanto o seu parceiro ou a sua parceira. Então, botem isso como meta, como dívida, não pode deixar de fazer, a não ser que aconteça uma coisa muito absurda e aí realmente não deu, mas coloquem isso como meta mensal de vocês e tenham disciplina. Mas existem algumas situações que compensam você tirar esse dinheiro do rendimento. Como eu disse pra vocês, o rendimento é pouco, é interessante deixar, mas é um rendimento pouco. E às vezes compensa se você encontrar boas promoções. Então, se os itens que estão lá na sua listinha, você encontrar boas promoções que abaixem bem aquele valor que já estava inicialmente, compensa você sacar um montante, uma parte desse dinheiro para fazer essa compra. Porque provavelmente é mais interessante quando o desconto que você ganhou do produto é maior do que o rendimento da sua conta. Como é um rendimento bem baixinho, então normalmente o desconto costuma ser maior, tá? Então você pode sacar esse dinheiro para fazer essas compras. Fica de olho em promoção. Fica de olho em aniversário de loja, Black Friday. Acompanha o preço para vocês verem. E essa é uma outra dica, acompanhar os preços. Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso daqui a pouco. Para você aproveitar essas promoções que aparecem pontualmente e pagar menos. Principalmente em eletrônicos, eletrodomésticos. Eu sei que com relação à festa e a cartório não tem essa coisa de promoção. Mas com relação à mobília da casa, a eletrônicos da casa, você consegue aproveitar promoções incríveis, principalmente em período de Black Friday, às vezes início do ano, dá uma baixada em algumas coisas, enfim. Dá uma pesquisadinha aí pra você conseguir aproveitar essas promoções. E outra coisa legal, gente, é procurar cupons. Existem vários influenciadores hoje que fazem parcerias com lojas e etc. Então, vocês podem catar cupom desses influenciadores pra conseguir mais desconto nas lojas. E se você tem algum registro tipo OAB, CRM, CRC, Crefito, enfim,
dá uma pesquisada junto com o seu registro se eles oferecem algum desconto para vocês. Se eu não me engano, a OAB oferece desconto na Mobly, por exemplo, que é uma loja que vocês conseguem comprar várias mobílias, eletrônicos e etc. Então, pesquisa se o seu registro te oferece algum cupom de desconto. Gente, cupom de desconto é sempre muito bem-vindo. E aí, eu tinha falado com vocês sobre acompanhar os preços, né? Os preços, às vezes, dão umas variações muito loucas ao longo do ano. Então, é importante ficar de olho, pelo menos um mês, naquelas coisinhas que você tá querendo comprar, pra ver qual o período do mês, assim, isso vai aumentando e abaixando, quando que as lojas fazem promoções, quando que você vai conseguir um valor mais interessante. Então não compra de cara, espera uma promoção, acompanha aquele produto por pelo menos um mês para você conseguir um valor bom na sua compra. Foi assim que a gente fez, a gente economizou muito, muito, muito. Sim, mesmo. A próxima dica é você ver com alguém se existe a possibilidade de deixar as coisas que você vai comprar antes de se mudar, né? Se você ainda não tem uma casa, se você ainda não mora junto ou sozinho, não tem aonde colocar algo no seu apartamento ou na sua casa, veja com alguém essa possibilidade de deixar em algum cômodo da casa que esteja vazio e tal. Lá em casa, a gente desfez do meu quarto e ele virou tipo um depósito com as coisas que a gente ia comprando do casamento. A gente conseguiu aproveitar muita promoção, assim. A gente foi comprando tudo em 2014, quando a gente já tava com dinheiro junto, né? A gente tinha juntado tudo. E quando a gente se mudou pra cá em 2015, a gente já tinha praticamente 90% da casa montada dentro do meu quarto. Não tava montado lá, né? Mas quando chegou aqui, a gente montou. E isso deu, assim, a gente gastou bem menos dinheiro porque a gente aproveitou várias promoções. Então vejam se existe a possibilidade de deixar isso com alguém. Eu sei que tem depósitos onde vocês podem deixar, mas eu não sei qual é o valor disso. Eu acho que deve ser caro. Então se você conseguir de grátis com um amigo ou com algum parente de deixar suas coisas lá até você se mudar, vai ser mó mão na roda. E é isso, gente. Essas foram aí as minhas diquinhas pra você que tá querendo casar, conseguir fazer uma economia, juntar um dinheirinho e aproveitar as promoções para comprar tudo que você deseja pro seu apartamento. Lembrando, gente, que assim, na vida real, as coisas funcionam diferente para as pessoas, de acordo com o seu poder aquisitivo, né? Para algumas pessoas isso é mais fácil, para algumas pessoas isso é mais difícil, depende do salário de cada um, depende do tempo que cada um tem para sair de casa, para casar. Eu sei que às vezes a gente quer sair de casa rápido porque tá acontecendo alguma coisa, algum problema e a gente precisa do nosso espaço. Eu quero trazer outras opções de temas pro canal, além de cabelo. Maquiagem é um tema que vocês não veem muito, mas eu vejo que organização, skincare, são coisas que vocês gostam de ver além de cabelo. Então, me deixem sugestões aqui embaixo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!